mais vídeo. Oi, que é a Vera? Mais um vídeo de Fidify. Eu tô aqui com uma pessoa. Bora jogar. Esse não é um jogo. Eu tô com isso. Bora, eu vou atingir. Vou ter aqui, gente. Tá mais vida. Olha, em cima da tua. Deixa eu. Eu tenho que cair. Gente, desculpa, é porque esse bicho esse foi o vírus, desculpa, vai demorar, tchau.